blá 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 blá. É isso aí, galera. Estamos de volta com a nossa resenha de hoje aqui pela TV Sol, recebendo a querida Renata Pilger, que é diretora do grupo Nova Geração de Pensadores, escritora, bailarina, artista nata, e está contando um pouco do trabalho dela aqui no primeiro bloco. Para quem perdeu, a gente falou bastante dos livros que ela já escreveu, criou alguns guardados, publicado mesmo só o Diário de Aprendizagem, né? Isso. Que foi o único que você É. publicou aos 18. E mais quatro que estão guardados aí. E, além de tudo, ela é promotora de arte e de cultura através do Sarau Florescer, né? Isso. Que vai acontecer uma nova edição. Ele acontece sempre, Nas dentro das estações, estações, nas isso. viradas mesmo das estações? Não diretamente, mas nas estações, né? Sim. Que a ideia é trazer para as pessoas também, não só para os participantes, artistas, mas esse contato de que eu sempre pensei em questão da o ser humano não tem, não percebe essa coisa da ligação que nós temos com a natureza. Sim. Então foi uma forma de trazer esse contato um pouquinho mais assim para as pessoas, né? Muitos artistas expressam isso através da sua arte, né? Na Sim, música tem sim. vários exemplos disso, né? E é legal promover esse link, né? E eu acho que, de certa forma, o artista tem uma sensibilidade meio latente ali que reage de acordo com essas mudanças, assim, da Exato. natureza, não reage? Exato. E até você falando isso, assim, sempre algum texto tem relacionado a isso e tem um encaixe assim no sarau, seja do verão, do inverno, enfim, tem um encaixe perfeito, independente da arte, seja escritores, seja dançarinos. Então é muito, muito legal perceber isso, sabe? E o que que a gente tem dentro desse sarau, assim? Quais são as artes que estão lá presentes? Olha, temos de tudo. Temos dança cigana, que eu sou professora também, tem dança do ventre, tem forró. Tem escritores, artistas diversos, artistas plásticos também. Então é uma tarde toda cheia de arte, né? Com várias pessoas incríveis, assim, que eu admiro muito, né? Tem uma ideia de mais ou menos quantos artistas participam ao Mais de todo? 20 artistas. Olha que legal. Olha que bem É. legal. E o próximo vai acontecer agora no dia 13, né? Isso, dia 13 de junho, Dia das Mundial do 10. Rock. Das 10 da manhã até as 5 da tarde, na Praça Rui Barbosa. Que é a Praça dos A Peixes Praça ali, dos Peixes. conhecida como Praça dos Peixes, É. que é um lugar que também assim é marcado por arte assim, né? Tem feirinha de artesanato Tem, é. ali, Eles abraçaram bastante a gente, foi bem bacana, assim. né? É. Foi muito Rola bom. uma interatividade com eles assim também? Sim, até com o público, né? A gente sempre traz alguma coisa para mexer realmente com as pessoas, né? Sim. Seja o escritor recitando ali, ou a dança, né? Então, é realmente tocar na sensibilidade do ser humano, né? Porque a arte está no sutil, né? Algo mais sutil que o ser humano Sim. possa fazer. É, e poder promover isso em praça pública, né? De graça, né? É muito bom. É É, acho uma que é algo que oportunidade poderia incrível. acontecer até com mais frequência, assim, né? Ficar marcado com mais frequência, porque eu sei que dá um trabalhão organizar, fazer tudo Sim. isso, mas eu acho que a gente precisa tanto de um pouco mais de arte, de cultura na nossa vida, assim. E eu tenho certeza que a receptividade que vocês têm num lugar desse, né, numa praça, durante um dia todo, deve ser enorme, É assim. enorme, é. E é muito gostoso porque fica um colorido assim tão grande, porque não é só alguém tocando, é escritor, é quadros expostos, fotos, enfim, as danças, então é muito gostoso. Os espetáculos têm um cronograma de acontecimento ou meio que rola várias coisas Tem ao uma mesmo tempo? programação, né? A gente faz um ensaio, vários ensaios antes, então a gente está nesse processo de ensaios. A gente faz todo um trabalho com as pessoas, artistas, e aí depois a gente vem a apresentação, né? Com programação e tudo mais. Começa a partir de que horário? Das 10 da manhã até as 5 da tarde. É um dia todo. O dia todo, cheio de arte. Que legal. Que Muito legal. bom. E os expositores, por exemplo, de artes plásticas, e de outras coisas, existe também lá a oportunidade de você adquirir essas artes, de você comprar? Eles vendem também lá Sim, vendem também. durante o sarau? E até alguns escritores com alguns livros também, eles deixam lá para vender. Então tá aberto também isso. Uma Bem oportunidade bacana. excelente, gente, para vocês
conhecerem novos artistas. São artistas daqui de Indaiatuba e de fora também? Tem daqui e tem de fora, né? De Salto, Itu, alguns são de São Paulo, então tem de tudo um pouco, né? E você já pensou em levar esse sarau para essas outras cidades também? Pretendo, é um objetivo aí. Porque seria legal, né? Poder marcar em outras cidades também, uma forma de, até acho que de interação, né? Entre as cidades, a gente tem tanta coisa que acontece aqui nas cidades vizinhas também, né? Sim. Artistas que vêm para cá, os daqui que vão para lá, né? Então, acho que isso é muito bacana. E com certeza vai ter dança cigana, então. Vai ter. Vai ter, sim. Com suas alunas também? E alunos também? Sim, sim. Eu levo minhas alunas, faço solo, enfim. Tem dança do ventre também. Eu dou aula na Dayana, da Armadev. E aí foi... Eu comecei este ano, na verdade, da aula de dança cigana. E mais por uma questão da minha ancestralidade. Ficou muito forte, né? O coração pedindo... Tipo, dança, dança, ensine as pessoas também a cultura, né? Isso te trouxe uma certa paz, um certo encontro, assim, consigo mesmo? Encontro gigante. Porque até o próprio primeiro livro já diz, né? O Diário de Aprendizagem. É algo que você sempre buscou, assim, sim, né? Bastante, sim. Né? Acho que a vida inteira, com tudo que eu faço, tudo é uma busca de mim mesma, né? Até mesmo em relação ao como eu comecei essa ideia. Eu olhei muito pra mim, assim... Que nem o nome, Sarau Florescer. Por quê? Justamente Porque esse exatamente momento, né? essa questão que eu senti de um florescer tão grande comigo. Trabalhei várias questões, enfim, vários medos, inseguranças, que a gente aprende com a vida o tempo todo. Então, eu quero trazer isso para as pessoas, um florescer, né? E Sim. juntamente com a arte. Eu acho que isso é sensacional e super recomendado, gente. Então, vocês todos estão convidados no dia 13, a partir das 10 da manhã, na Praça Rui Barbosa, né? Que é Isso, ali a Praça dos passa os Peixes, no peixes. centro, para conhecer o trabalho da Renata e de todos os artistas que vão estar lá. Eu também pretendo dar uma passadinha por lá para prestigiar o evento. Vai Queria sim. te parabenizar por todo o trabalho, agradecer a tua Obrigada. presença. Muito obrigado, Obrigada. viu? Foi um prazer te receber aqui. E sucesso. Vamos botar esses livros aí para publicar para a Vamos. gente ler. Tá Isso bom? aí. Obrigado, viu? Obrigada a Sucesso. vocês. Obrigado. Bom. Galera, o resenha de hoje fica por aqui. Espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu. Prestigiem as artes, gente, os artistas. É muito importante para a tua própria vida, para você se encontrar também e conhecer coisas boas que estão embutidas aí no mundo das artes, tá bom? Prestigiem lá o sarau que vai acontecer. Logo, logo tem muito mais resenha aqui para vocês. Fiquem ligadinhos na nossa programação. Fui, um beijão! Resenha. Oferecimento Nova Opção Turismo. Vamos viajar? Vamos com a Nova Opção.